sai jogando, bola com o Jair. Opções não são muito claras, mas ele descolou um lindo passe para o Alex Teixeira. Pedro Raul vai na cara do gol. Beck também. Teixeira levou para o pé direito. Pedro Raul! Domina o Uruguai, leva pro Dudu, trabalhou, trouxe por dentro, tome levantamento, olha só.